Comenta pra nós como é que foi esse Jungle Fight Qualify, cara. O maior sucesso, tô muito feliz. Mais uma vez arrebentamos. Mais uma vez o show tá ficando pra história. Agora vocês podem esperar, 9 de maio, nós vamos mudar a história do MMA no Brasil, não só em Fortaleza, porque nós vamos fazer um grande evento na praia, junto com José Filho, com Arthur da 77 Eventos. Então, meu irmão, vamos ficar pra história. Vocês do Brasil inteiro, vão se preparando, vão comprando a passagem, porque dia 9 de maio aqui na praia de Iracema. Meu irmão, vai ser demais. Como você disse, Fortaleza vai virar Las Vegas, cara? Sem dúvida nenhuma, vamos trabalhar para isso. Estamos trabalhando forte. Vamos fazer mais 3 edições. Esse nosso grande secretário de esporte, Ferrúcio, esse cara é muito bom. Faixa preta de karatê, ama todos os esportes. E eu estou muito feliz também do nosso grande governador, Cid Gomes. É um homem apaixonado, um guerreiro apaixonado pelo esporte, apaixonado pelo MMA. Valeu, obrigado aí, cara. Eu que agradeço a presença de todos e estamos